Fala galera de bem com a vida e de paz com o mundo, tudo bem com vocês? Você viu que vídeo maravilhoso, cara? Na guitarra Xande Correia, na gaita o Nego Júlio e no baixo Fábio Fish. Na bateria aqui com vocês, que está fazendo vídeo toda quarta e todo domingo, Juninho Pereira. Eu faço parte da quarta formação do grupo Tradição e faço vídeos aqui pro canal do YouTube. Nós tocamos uma música aí super legal, sugerida pelo tio Júlio aí, Missioneiro, do tio Billy, uma música muito legal, feita na gaita ponto. O tio Júlio fez na gaita pianada aí, que ficou fantástico. Eu quero falar um pouquinho de cada um aqui. Quero começar falando pelo Fábio Fish. O Fábio teve uma grande história com a música, passando pelo grupo Os Garotos de Ouro e também fez parte da formação do grupo Os Nativos. Grandes sucessos Nativos, que fazia grandes shows, era grandes estruturas, tinha grande cenário, aquele ônibus bonito, aquelas festas que tinham naqueles postos de combustíveis do Brasil, da região sul. Sem dizer que o Fábio é um grande instrumentista, grande influenciador. Muitos baixistas aí realmente começaram a tocar por ver o Fábio Fish tocando o seu baixo. Eita, coisa boa, hein, Fábio? Muito obrigado pelas suas influências, pela sua música, cara. Também quero falar do nosso grande Xande Correia, que tá na guitarra aí, rapaz. Tocou nos Garotos de Ouro também, com a formação ali, quando o Fábio estava. O Xande, que tocou em vários grupos do nosso Brasil. Grupo Minuano, Grupo Herança, Os Baileiros e muitos outros grupos aí, né? Por último, tocamos aqui no Grupo Tradição. Xandão fez parte da formação do Grupo Tradição de 2016. Após o Tradição, segue a sua carreira solo, cantando e tocando e encantando por todo o Brasil. E agora quero falar aqui do nosso Nego Júlio, rapaz. Eita, sanfoneiro dos bão, viu, cara? O Júlio, na minha opinião, um dos maiores músicos do Brasil, um músico que traz uma grande carga de informação, cara. Tantos músicos foram influenciados, tantos sanfoneiros foram influenciados pelo nosso amigo Nego Júlio, como é chamado carinhosamente pelos amigos, né? O Nego Júlio também tocou nos Garotos de Ouro, cara. Isso mesmo, junto com o Fábio e junto com o Xande. Só eu que tô aí no meio desses caras, tendo essa alegria de tocar com eles. E em breve aí os bateristas vão ter oportunidade de gravar na sua casa. Eu quero colocar aqui pra tocar também, viu, cara? Por que não? O Joãozinho, né, cara? Ei, grande abraço, Joãozinho. Falei com você pelo WhatsApp aí. Agradeci pela musicalidade. Um forte abraço a todos os músicos do tempo. Não sei se esse vídeo vai chegar também ao Paulista. Muito obrigado, amigão. Você fez história, faz história na nossa música. Fez a revolução da vaneira. Graças a você aí, a música tomou uma nova proporção, tomou um novo ritmo aí, uma nova sequência de ser tocado, principalmente aqui na bateria. Voltando aqui a falar do Nego Júlio, passou também pelo Grupo Herança, pelo Bailanta, o Gurizada Campeira lá de Canoinhas. Gente, Júlio, essa você não sabia que eu sabia, né, meu amigo? E também, rapaz, passou um bom tempo no Grupo Minuano, acho que foi o maior tempo tocando, gravou a maioria dos sucessos que a gente conhece aí e tantas outras. Cara, que coisa boa, viu? Atualmente, o Nego Júlio faz parte da equipe de músicos do consagrado Daniel. Isso mesmo, cara. Inclusive, vou deixar aqui nos cards um videozinho aonde o Nego Júlio toca algumas músicas aí a pedido do Daniel no show e faz a galera cantar e faz a galera bater palma. Eu acho que compensa você dar uma olhada. Vou deixar aqui nos cards pra você acompanhar. E aqui na bateria estou eu com uma formiga desse tamanho no meio desses grandes músicos que fizeram história. Juninho Pereira, como eu disse, faço parte da quarta formação do Grupo Tradição. Estamos passando por esse período pandêmico, onde estou convocando, chamando, convidando os amigos aí para tocar a longa distância. Quero fazer um agradecimento todo especial ao meu amigo Xande Correia. Xandão, se não fosse por você, eu jamais teria acesso a esses amigos aí, ao Júlio, ao Fábio. Cara, eu sou eternamente grato a você, Xandão, porque graças a você conheci Sandrinho Coelho, o Sagui, a rapaziada. Nós viemos lá em Porto Alegre, visitamos o estúdio do Sandrinho, fomos na casa do Sagui. Todos esses caras aí que influenciaram pelo menos a minha música e acredito ter influenciado muitos outros aí também. Mas é verdade, sem a ajuda dos amigos, esse quadro Som com os Amigos não é possível ser realizado. Não somente pelo fato de estarem tocando nos quadros, mas sim o fato assim, ó, puxa, cara, eu queria que você tocasse o baixo da música. Quando eu falo com um amigo, ele fala, cara, por que a gente não coloca aquele guitarrista pra tocar? Já tem um outro baixista? Já tem alguém que faz um violão? Então é um negócio que vai indo, vai disseminando, vai conversando. E todos os quadros que foram feitos aqui, gente, foi feito com muito carinho. A galera se empenhou ao máximo. Todos gravaram muito bonitinho, muito legal. É o seguinte, eu não estou podendo tocar, nós não estamos podendo tocar os nossos shows, mas de certa forma podemos aqui ajudar.
E o que eu tenho que fazer é isso, gente. Eu tenho uma câmera aqui, eu tenho uma bateria aqui, eu tenho uma ilha de som ali. Eu posso fazer esse material, nem que seja tocando os vídeos aqui com a bateria em cima de um playback. Eu quero incentivar você também, de qualquer lugar que estiver do Brasil. Os meus vídeos são assistidos aqui também, lá na região do Nordeste. Muito obrigado, tenho acompanhado aqui no Analytics. O pessoal do Nordeste acompanha, muito legal, deixa comentários aqui nos vídeos. Faça isso, liga o seu celular de ladinho, ou em pé mesmo, do jeito que for. Liga, faça um som, compartilha com seus amigos. É muito importante. Vamos disseminar a certeza de que tudo vai dar certo, que esse período de pandemia vai passar. Isso não vai passar apenas de lembrança. Coisas para a gente lembrar. Realmente, estamos sem o nosso palco, estamos sem a nossa fonte de renda, porque nós fazemos música, fazemos o que gostamos e também temos isso como nosso ofício. Quero incentivar você com todo carinho agora, não desiste, isso vai passar, vai dar certo, tá bom? Antes de encerrar esse vídeo aqui, eu quero convidar vocês a seguir aqui, os meninos. Siga o Fábio Fish, siga o Julião, o Nego Júlio em todas as redes sociais, os meninos aí estão no Instagram, no Facebook, cada um tem um canal do YouTube também. Xande Correia, por favor, gente, faça sua inscrição no canal dos meninos então, tá? Vou deixar aqui embaixo na descrição o link da rede de cada um deles, que tem muito conteúdo. Muito obrigado ao Júlio, ao Fábio, ao Xande, que aceitaram fazer esse vídeo aqui. Eu estou muito feliz, isso me cabe como um presente. Eu sinceramente sou muito grato a Deus por ter essa oportunidade de estar tocando com vocês, mesmo que seja aqui em mídia, mesmo que seja através da internet. E a todos vocês que estão aí em casa, meu muito obrigado, a todos vocês que estão à distância, a nossos familiares, aos nossos amigos, pessoas aqui do Mato Grosso do Sul que têm ligado, que têm mandado mensagem. Quando sai o vídeo, já comenta aqui. Outra coisa, inscrito de qualidade, já vai deixando o dedinho no like, já vai compartilhando nos grupos de baixistas, de gaiteiros aí, de guitarras, bater, enfim, nos grupos aí que envolvem a música. Faça o seu compartilhamento. Tenho certeza que a galera vai gostar que você lembrou de fazer o compartilhamento com eles desse material tão legal e tão rico que é essa música. O Som com os Amigos, que partiu aqui do Mato Grosso do Sul, Campo Grande, especialmente para você, para divertir um pouquinho, para distrair um pouquinho, para fazer você passar o seu tempo aí, tá bom? Um forte abraço a todos vocês, meu muito obrigado, eu te espero no próximo vídeo, toda quarta, todo domingo tem vídeo aqui na certa, tá bom? Falando de música, tocando bateria, em alguns momentos entrevistas, que é o quadro Como é que é. Em breve estará voltando também aqueles quadros de experimento social que eu gosto muito de fazer nas ruas com as pessoas aí. Se você não assistiu ainda, dá uma maratonada aqui no canal, tem vídeo muito interessante, pegadinha com o Jaime. Tem um vídeo do abraço que eu faço na Afonso Pena aqui em Campo Grande, coloco uma venda, peço abraço à galera. Então um trabalho social muito legal, eu acredito que eu estou conseguindo alcançar um número significativo de pessoas aqui. Gente, o máximo que eu posso fazer à distância é isso, tirar você um pouquinho dessa realidade e te trazer para esse envolvimento maravilhoso que é a música, tá bom? Um forte abraço, então, tenha paz, alegria e felicidade e eu te espero, então, no próximo vídeo. Tchau!